desses ingredientes: água boricada, bicarbonato de sódio, uma vasilha para você fazer sua slime, cola branca, corante, é opcional só se você quiser, uma colher e uma xícara. Deixa eu fazer o ativador da slime. Vocês vão pegar a água boricada, vão virar na xícara. Vocês vão pegar o bicarbonato de sódio. Só um pouquinho, tá, gente? E ó, gente, vai fazer essa espuma mesmo. E vão reservar. Agora, gente, eu vou fazer a slime. Gente, vocês vão pegar a cola, vão colocar dentro do recipiente. Gente, o tanto de cola que você vai colocar vai ser o tamanho da sua slime. Tá bom, gente. Vou colocar só isso. Gente, aí agora eu vou colocar o corante. Só se você quiser, você coloca o corante. Vou colocar só um pouquinho. E mistura. Gente, agora eu vou colocar o ativador. Gente, vocês têm que colocar pouquinho em pouquinho. Mais um pouquinho. Gente, tá quase virando. Vou colocar mais um pouco. Vocês têm que ir colocando de pouquinho em pouquinho, até dar. Gente, agora eu acho que eu vou mexer com a mão. Aí, gente, vocês vão mexendo com a mão, ó, até dar a consistência. Tá quase virando no ponto. Gente, vocês têm que guardar sua slime no potinho com tampa. Gente, se você gostou desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no nosso canal e compartilhe esse vídeo nas redes sociais.